Olá pessoal, eu sou o Carlinhos Cardoso, campeão Grand Chef de panificação em 2014. Hoje eu vim ensinar uma receita para vocês de pão de azeitona folheado. Espero que vocês gostem. Vamos iniciar o batimento do pão de azeitona folheado. Vamos adicionar na batedeira todos os ingredientes secos: farinha de trigo, o sal, reforço, fermento. Vamos misturar os ingredientes. Depois de ter misturado bem os ingredientes secos, vamos adicionar o azeite, adicionar a água, iniciar o batimento até o ponto desejado, uma massa lisa e enxuta. A massa dando ponto, uma massa lisa, enxuta, tá? Vou adicionar a azeitona. Só vou misturar aproximadamente 1 minuto. Depois do batimento da massa, unte a mesa com farinha, tá? Um pouco de farinha. Com o auxílio do rolo, estica a massa um pouco. Adicionar margarina folheada, aproximadamente 30% de margarina folheada. Dobre fechando bem. Fecho com 3 dobras. Com o auxílio do rolo, vamos esticar a massa. Sempre com a mesa bem untada com farinha. Após esticar bem a massa, vamos dobrar ela em 3. Tira o excesso da farinha. Vamos fazer esse procedimento 3 vezes, tá? É 3 dobras com 3. Depois da massa pronta, eu vou deixar ela descansar 15 minutos. Vou preparar o recheio do pão de azeitona folheado. Só juntar todos os ingredientes e misturar a calabresa, a cenoura ralada, salsa e cebolinha, pimentão amarelo, pimentão vermelho. Só misturar bem, tá pronto. Depois da massa pronta, folheada e o recheio, com o auxílio do aro, vou cortar a massa. Ó.
Depois dela cortada, bandeja. Vou tirar o excesso aqui. Vou rechear. Depois de rechear a massa, eu vou dobrar ela. Depois de dobrado, vocês não fecham, é só dobra, tá? Pra ficar mostrando o recheio. Gema auxílio de um pincel, vamos pincelar ele. Depois de pincelar, pó cobertura parmesão com salsa, tá? Leve para descansar aproximadamente 20 minutos. Após o descanso, vamos assar em forno em 190 graus, por mais ou menos 20 minutos. Depois de 20 minutos, está pronto. Depois de assado, ó, o pão de azeitona, vamos cortar para ver como ficou, crocante, tá? Maravilha, cheiro maravilhoso, uma receita fácil e prática, tá? Espero que vocês tenham gostado, até a próxima.